Tu não cuida não pra escaria dos monstros, olha. Escaria dos monstros tá aqui, ó. Aqui vai lavar a primeira pontada aqui das linguiças aí, ó. Vamos almoçar aí, ó. Masterchef Davison aí, ó. Aí. Fera. Entendeu, Dinho? Aí, tamo. Tá dando lugar aqui, tá aqui, ó. Fazer uma farofinha aqui só de um jeito. Já saiu. Salva a vida. Ei, Leudi, tá com quantas horas de viagem aí já? Tá com 3 horas de viagem, parabéns. Falta mais quantos? Uma hora e meia de viagem, nós estamos lá na pesqueira lá. Deus quiser. Pescaria hoje é de 30 e... 28 quilômetros. 28 quilômetros. Pescaria do Orgulho. Irmão da Pesca e Monstro do Rio hoje. E outro misturado. Vai tudo pro canal, viu? Ainda não saiu o bruto ali no currículo, mas vai sair. Era pra ser a entrada aqui das linguiçinhas, das coisas aqui do bocador. Cuida! Aí, o homem pegou o bruto. Cuida, não cuida, menino. Vai pra sair bonito no DVD, pegou o que, monstro? Aí, ó. E a guaiubona, mesmo? Bonito igual eu. Guaiubo, é. E é bom. E é bom. Aí. Dá uma linha aí pra CIO, vai. Tá aquele pau. Olha até o pirão, viu, menino? Vamos ver, esperar aqui pra ver que peixe é esse. Ele tá dizendo que é o peixe do pirão. Vamos lá, vamos esperar aqui pra a vara se enverga, meu irmão. Vamos ver que peixe é esse. Vai, vai. Apareceu ali, irmão. É uma biquara. Ah, ô glória, glória a Deus. Oh. Irineu. É nóis, acho que tá bom, viu? Aí galera, 4h30 da tarde, ó. Pegamos aqui Raul do Pirão. O pirão já tá no fogo, olha. É o que? A janta? É a janta. Nossa senhora, e a merenda é nossa. Aí a merenda, é. Tá aí a merenda aí. Já tem mais ali, um bocado ali, ó. O chefe da Sé, o Masterchef aí, ó, na cozinha hoje. Eita. Olha o show, olha. Vai o Binho aí, sucesso, viu? Eu vou mostrar aqui só a cara do bruto aqui, que não pode filmar de baixo pra baixo, né? Que tem cena de nudez. Aí, como é que tá aqui? A piscina, meu irmão. Tava ali da merda, né? Cadê ele, mano? Deixa eu pular mesmo. Cuida, Gal. Bora, salve. A botada medonha hoje, olha. Deu o Gleison Guilherme. É aqui o pirão, manda aí pro Ezinho, o Cacazinho, olha. Olha, ferrou um aqui, ó. Na hora da filmar, eu corro ali, dá filmar aí, ó. Olha, meu irmão, aqui é ao rapaz. Vivo, aqui é ao vivo, ó. É ao vivo, aqui não, não é nada planejado, não. É ao vivo e as cores. Tipo o mestre Cláudio, ó. Vamos ver aí que peixe ele pegou, meu irmão. Rapaz, eu vou dizer, na hora do vídeo. Treinado aqui na jangada do Rio. Homem é bom. E vai mandando os alô, Devinho, aí. Treinado lá na cachoeira, olha a cachoeira, perto do lado, olha. O homem tá no rasinho, a 38 quilômetros. Olha aí, Nailton, olha a putada hoje, olha. Cuida. Ó, bem, né, mano, pobre ré, mano. Pra pescar, velho. Ei, outra coisa não, mas o alô lá desceu um bocado, tinha não? Ei, o nosso amigo que não veio, mano. O Mostela. Oh, cobra! Como é? Joacim, meu irmão. Ixi! Aí. Olha aí que biquara bonita medonha, meu irmão. Valoriza! Ixi! Show de dizer, viu? Show! Essa daqui escapou de fuga agora. Gente. Olha, meu irmão. Se ela tivesse visgado um minutinho antes, né, Devinho? Seria o fim dela, viu? Olha aí. Monstro do Rio, um alô aí pro meus amigos Monstro do Rio. Meus amigos aí. Olha, meu irmão, vixe, olha aí, pessoal, olha aí que benção, é um dedãozinho assim, ó. Eita, papai, aí. Olha aí o tamanho do... Vixe, agora, meu irmão, olha aí, pessoal. Olha aí, Zé Ferreira, olha aí. Guaiuba, batata, ô glória,
Esse daí, então, eu disse, ele tá gordo, viu, Devinho? Parece que ele vai. Vai lá pro Vitória, isso aqui. Meus irmãos, logo mais nós estaremos de volta, viu? Aí, galera, a pescaria dos monstros hoje é à noite, compadre, pescaria noturna. Olha aí a botada do homem, olha. Depois do pirãozão. Irmão, isso aí foi do pirão? Isso aí foi do quê? Do pirão, cara? Depois do pirão. Ai, não. Ah. Olha, meu irmão. Olha. Aí, ó. O Rafael aqui, ó. Filhote de Rafael. Cuida. O que aí, o fruto? Botou foi milho? Oh! Aí. Homem é bom, viu, mano? Cheio de espelha, mano. Isso aí. Cuida, não cuida. Aí, galera. Já é noite. Aqui é uma companheira aqui, ó. Veio os dados aqui. O capitão foi tirado em mochila. Estamos aqui atrás do fechado. Olha a lua ali. Redonda feito um facão. Sucesso, hein? Pia, meu. Lá e o mora. Vamos pegar. Valoriza. Olha o show tirar aqui. Sai a lua ali. Cuida, cuida, não cuida. Cadê a lua? Cadê a lua? Cara do monstro. Ah, caramba. Como é que eu tô vendo essa lanterna aí, mas essa luazona aí, ó. Tá indo na vereira. Aí tem um parceiro lá embaixo, lá, ó. E outro ali. E outro mais embaixo ali. E a minha... Bom dia, meus irmãos dos canais Irmão da Pesca e Monstro do Rios. Estamos de volta. Na amanhecência do dia. Olha aí, olha, como é que o homem já tá aí, olha. Não dorme não, meu irmão. A noite todinha assim e o dia. Pronto. Olha, meu irmão, como é que vem isso aqui. Coisa linda, medonha, meus irmãos. Olha. Olha. Ah, ô glória. É dois. Olha, meu irmão. Vamos aqui pra nós fazer o caminho de casa, galera. Olha aí. Espera aí, agora vamos abrir aqui, ó, a vela. Vai igual o Jason Butt aí, ó. 150, né? 230. É o Remy. Trabalho dos homens aí, ó. E é pra quem sabe, viu? E aí, galera, estamos indo para casa. Aqui o peixe do pirão, agora aqui o bozinho amarela. O Masterchef ali da Saferro. Tamo aí, mano. O fogo ali de novo, ó. Aqui, ajeitando aqui pra já nós comer o pirão. Daqui a pouco nós encaixamos, Deus quiser. E aí, capitão, como é que tá aí a situação? Tô de bola, a pescaria foi 10, viu? Eu estive operando, viu? Olha, olha, o segredo tá aí. Pode revelar o segredo que tem aí? Pode. Vai. Aí, ó. Rapaz, o chefe aí do... Pode revelar o segredo não, mano. O verdadeiro chefe não revela não, cara. Aí quando nós encaiar, vocês vão ver a butada aí direitinho, viu? Aí, galera, estamos encerrando aqui a pescaria. Pescaria dos monstros. Irmão da pesca aí junto. Junto e misturado. Aí estamos aqui no pirão. Olha aí. Famosa Garajuba Amarela. E é bom. Conhecida do mercado. Agradecer aqui a quem desejou boa sorte, né? Aí, enquanto eu vou falar, você fica aí com a paisagem aí, linda e bela. Quem desejou boa sorte, a galera aí do Monstro do Rio, meu amigo Ricardo Zelito, Itamar, Marco Galo Cego.
Luiz, meu amigo Luiz, diretamente do Pará. Lembra do Luiz, Leoninho? Lembro. Homem bom, Luiz. Homem bom, viu? Vamos pescar lá, mas ele agora. É, dá certo. A galera aí do Vitória Fish. Só o Sera, meu amigo Gal, o Sávio, o Gleice, o Guilherme. Tem mais o Neto, o Mestre Cláudio. Dá um alô aí pra Dona Graça também. Dona Graça, vamos comer um pirãozinho de mariquita. Daqui pra quarta-feira sai, se Deus quiser. Cuida, menino. Caminho de casa, ó. Ia, meu irmão, tô aqui na rama, né? Tá vendo lá de baixo lá, tá vendo lá, ó? Aquele mato verde lá. De lá. Tá com 5 horas que nós estamos aqui, só vendo água, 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 água. Acaba, pelo amor de Deus, aí, ó. Tá parecendo um verde. Vai dar certo agora, viu? Se Deus quiser. You shot it.